Bo día. Nesta maña do Mércores temos a honra de recibir ao profesor Boaventura de Sousa Santos, un referente a nivel internacional no ámbito da socioloxía xurídica. Ten formación na área de dereito tanto na Universidade de Coimbra como na de Berlín e realizou o seu doutoramento na Universidade de Yale. A súa tese titulada O dereito dos oprimidos é resultado dun traballo de campo centrado na observación participante nunha favela de Río de Saneiro. Foi un dos fundadores da Facultade de Economía da Universidade de Coimbra en 1973, onde creou o curso de socioloxía. A mediados da década dos 80, comezou a asumir, xa para sempre, o papel dun investigador para quen a comprensión do mundo é moito máis ampla que a comprensión occidental deste. Así, fai investigación no Brasil, en Cabo Verde, Macao, Mozambique, África do Sur, Colombia, Bolivia, Ecuador, India, viaxa por múltiples lugares dando clases e palestras. Foi un dos, un dos principais impulsores do Fórum Social Mundial, que no seu nacemento foi un potenciador da esperanza dos grupos sociais oprimidos polo capitalismo global. Boaventura define-se a si sí mesmo como un optimista trásico, Isto significa que, ainda que outorga un diagnóstico radical a trasedia e insustiza que asedia os tempos actuais, é capaz ao mesmo tempo de ver as alternativas de mudanza social e é capaz de velas en moitos lugares. Por iso, afirma que sempre se revelou contra a idea fatalista de que non hai alternativas ao capitalismo, ao colonialismo e ao sexismo. Nesta mesma liña dirixiu de 2011 a 2016 o proxecto de investigación Alice, un proxecto que buscaba repensar o coñecemento científico social e xerar novos paradigmas de transformación social. Na actualidade, Boaventura de Sousa Santos é profesor catedrático xubilado da Facultade de Economía de Coimbra, Distinguished Legal Scholar da Facultade de Dereito da Universidade de Wisconsin-Madison e, Legal, e Global Legal Scholar da Universidade de Warwick. É tamén director do Centro de Estudos Sociais e coordinador científico do Observatorio Permanente da Justiza Portuguesa. Ao longo da súa vida, recibiu multitude de premios e foi nomeado doctor honoris causa por numerosas universidades de todo o mundo. A enorme listase de obras publicadas abarca temáticas como a globalización, a socioloxía do dereito, a epistemoloxía, a democracia e os dereitos humanos. Os seus traballos encontranse traducidos a múltiples lenguas. Boa Ventura, co seu famoso concepto de epistemoloxías do sur, rescata prácticas e coñecementos invisibilizados polas fronteiras do eurocentrismo. Na liña de Walter Benjamin, reivindica a escrita da historia dos vencidos, non a dos vencedores. Solicita e fomenta a visibilización dos coñecementos producidos polas comunidades que son golpeadas a diario polo capitalismo, o colonialismo e o patriarcado. Os pobres, os negros, as mulleres, as clases traballadoras, os povos indíxenas, as persoas LSTBI, entre outros. Boaventura recompila coñecementos e novas legalidades creadas por estes grupos e atopam neles a oportunidade, o ponto de partida que pode originar a mudança social para um mundo mais justo. Sem mais, ceda a palavra ao professor Boaventura de Sousa Santos. Bom dia a todas e a todos. É um prazer voltar aqui. Eu vou falar em português. Uh, devagar porque a norma galega aproxima o galego do castelhano eu tenho que falar o meu português devagar mas é um prazer enorme voltar aqui porque estive aqui numa das primeiras semanas uh, galegas de filosofia não sei se na segunda se na terceira mas estive aqui uh, com os pais de muitos mais jovens que estão por aqui uh, e portanto o tempo passou e eu quero saudar-vos por ter esta extraordinária iniciativa, esta persistência de manter uma semana de filosofia ao longo de tantos anos. Eu acho que é das instituições culturais aqui da Península Ibérica que eu acho que é das mais antigas, de facto, daquelas que mantêm... Depois dos nossos processos democráticos, a chama da continuidade. Estão-me a entender ou querem que eu fale mais devagar ainda? Está bem? Está bem? Está. Ótimo. Bem, eu queria. O tema que me traz aqui hoje é o tema das fronteiras, como a todos. Mas eu vou usar a fronteira exatamente para questionar o nosso tempo. Uh, e ver como é que nós podemos analisá-lo a partir de uma perspectiva que eu designo por epistemologias do Sul, já vamos ver o que isso é, e tentar ver se uh, a partir daí nos surge alguma luz ao fim do túnel. Nós vivemos um tempo, obviamente, complexo, difícil. Nós que vivemos num canto muito protegido do mundo, uh, nem sabemos quão protegido ele é, basta compararmos nós aqui, tranquilamente, uh, e o que será hoje o dia no Yemen, onde as crianças continuam a ser bombardeadas, mortas por drones. Que entram nas escolas, nas famílias, eles destroem. O Iémen, como podia dizer a Palestina, como podia dizer tantos outros lugares do mundo. Portanto, devemos usar o privilégio desta proteção para nos solidarizarmos, pensarmos que, afinal, a nossa proteção talvez não seja. Tão segura quanto nós pensamos, e, e nós aqui na Península temos essa experiência. Os mais velhos aqui, tal como eu, viveram a ditadura uh, e sabem a diferença que faz a ditadura da democracia, por mais fraca que seja a democracia. Temos uma consciência da fragilidade. Porque vivemos em paz na Europa, sendo que é o continente mais violento do mundo. Se nós juntarmos as mortes nas duas guerras ditas mundiais e na Guerra de Espanha, nós temos 78 milhões de mortos. Nenhum continente no século XX, no século XX, não estou olhar para o um milhão de mortos da guerra dos 30 anos. Nenhum continente matou tanta gente durante um século. E portanto, nós devemos ter uma certa humildade ao vermos o tempo que hoje vivemos, porque vimos de muita violência, de muita ditadura, de muito sofrimento de muita gente. E eu quase sempre me apetece Dedicar as minhas palestras a todos esses e essas que tendem a ser esquecidos nesta, neste ritmo louco do tempo em que vivemos. E por isso é bom começarmos com uma pequena retrospectiva para mostrar como é diferente o nosso tempo, mesmo de há um século atrás. Por exemplo. Nós começámos o século XX na Europa, que na altura era o mundo. 94% do mundo estava sob a influência da Europa naquela altura. Nós começámos o século XX com dois grandes modelos de transformação social: de luta por uma vida melhor, da aspiração de uma sociedade melhor. Esses dois modelos eram a revolução e o reformismo. As reformas a revolução tinha tido em 1917 na Rússia um desdobramento notável e o reformismo era aquela ideia de que sem rupturas, mas através do aprofundamento democrático nós conseguiríamos ter o mesmo resultado e portanto o socialismo só com um o socialismo democrático e estes dois modelos estiveram presentes durante grande parte do século XX. Sempre articulados, sempre ao espelho um do outro. A Guerra Fria, de alguma maneira, era um diálogo entre o modelo revolucionário e o modelo reformista. Entramos no século XXI e nenhum destes modelos está na agenda política. Não está na agenda política a revolução, em nenhum país, e não está na agenda política o reformismo. O que está é o contra-reformismo. Se verem, se ver dos os jornais de ontem aqui da Madrid, ou se calhar de, de Vigo, veem como os debates é como quem corta menos ou quem corta mais os direitos sociais, não é quem os avança. Portanto estamos num período de contra reformismo, não para permitir tempos melhores, mas para nos ajudar a ajustarmos a tempos piores, que para uns serão piores do que outros, segundo as posições políticas, mas não há esta ideia da aspiração. Portanto é um tempo diferente daquele com o qual começámos o século XX. E o problema para nós é este: é que por mais que seja grande o sofrimento e a injustiça, se não houver uma alternativa, não há resistência. A gente tem que ter uma alternativa. No entanto, desde 1980, nos têm vindo a dizer que não há alternativa. Que é uma coisa estranha, porque se a sociedade em que a gente vive é o capitalismo. Todas as coisas na história têm um começo e têm um fim. Não houve sempre capitalismo. Não há nenhuma razão para pensar que o capitalismo será para sempre. Mas é isso que nos dizem. É isso que nos dizem jornais todos os dias. É isso que muitas universidades ensinam hoje em dia. O célebre Tina there is No. Alternativa. Ora bem, uma outra coisa perturbadora é esta, é que a gente começou o século XX, vejam, na, na luta por uma sociedade melhor, os mais radicais, isto é, aqueles que seguiam a via revolucionária, nunca pensaram em democracia. A democracia não estava na agenda política do início do século XX. Ninguém ia dar a sua vida pela democracia. Porquê? Porque a democracia era uma coisa de ricos. A democracia só votavam nos nossos países os proprietários. Não votavam as mulheres, não votavam os trabalhadores, não votavam os imigrantes, não votavam os jovens. Quem tinha interesse na democracia? A democracia não estava no imaginário popular, nessa altura. Mas ao longo do século XX, a democracia foi ganhando um pouco o imaginário popular. Houve lutas, as sufragetes famosas do final do século XIX, as mulheres que lutaram pela integração no sufrágio. Essas mulheres foram alargando a democracia, expandindo a democracia. E mais gente começou a entrar na democracia e a democracia começou a ter mais credibilidade. E nós, Portugal e Espanha, que vivemos décadas de obscuridade ditatorial, chegamos à democracia com uma esperança. Particularmente vincada, particularmente forte. Apesar de que, noutros países, essa democracia já estava a ser muito criticada. Mas, de alguma maneira, aceitámos a ideia de que a democracia era compatível com o capitalismo. Podíamos continuar a ser capitalistas. E aprofundar a nossa democracia. Esta tensão era uma crença que tinha as suas antinomias. Porquê? Porque o princípio da democracia é a soberania popular. Soberania popular é que todos têm um voto, ao passo que a lógica do capitalismo é a acumulação infinita e portanto não há soberania popular a ganância a lucro há essa acumulação como princípio orientador e esta tensão esteve sempre presente acontece que a própria democracia que se instalou na Europa e que nós beneficiamos depois de 1974 em Portugal 76 77 aqui na Espanha era uma democracia que vinha bastante fortalecida era uma democracia com muitos direitos sociais o direito à educação o direito à saúde o direito às pensões essa democracia não tinha existido no início. No século XIX, no princípio, no final do século XIX, é o seguro contra o desemprego que é o primeiro direito social e nem é gente de esquerda, é Bismarck que promulga essa legislação e, portanto, nós herdamos uma democracia com muitos direitos sociais. Chamasse essa democracia, como sabem, passou a chamar-se social democracia. E é o nome que ainda hoje se dá. O curioso é que quando Portugal e a Espanha entram nesta democracia, já ela está em crise. E, portanto, nós vamos assistir desde o início, quase, a uma lógica de conquista e uma lógica de crise, simultaneamente. Essa crise aumenta depois da queda do Muro de Berlim em 1989, e desde então nós vivemos em permanente crise dos direitos sociais, no tal contra-reformismo, no momento em que, com a queda do Muro de Berlim, também caiu a ideia da Revolução. Claro que há a Revolução Chinesa, mas é algo muito especial. Há a Revolução Cubana, mas a Revolução Cubana não se expandiu a revolução vietnamita, tampouco. Portanto, no momento em que desaparece totalmente o ideário revolucionário, a própria democracia começa também a perder ritmo de inclusão social. Há uma relação entre isto? Há. Eu penso que nós tivemos direitos sociais na Europa porque havia comunismo. Porque havia o outro lado do muro de Berlim, onde havia um outro sistema que tinha muitos defeitos, que tinha muitas coisas negativas, sabemos hoje, mas tinha, por exemplo, educação gratuita, habitação gratuita, pensões, férias gratuitas. Havia uma redistribuição social imensa. Havia ricos, pois, claro os chiques, mas era um mundo que não tinha liberdade, é isso? Nós tínhamos liberdade. E os dois mundos tigladiavam se E o mundo ocidental, com o apoio dos Estados Unidos, permitiu que a democracia desse mais direitos para se mostrar que o capitalismo era melhor que o comunismo. Porque o capitalismo continua conseguia dar bem-estar com liberdade. O comunismo dava bem-estar, mas sem liberdade. Este foi o jogo da Guerra Fria. Este foi o jogo da Guerra Fria. E, portanto, quando cai o Muro de Berlim, não é o comunismo apenas que cai. Cai também a social-democracia. É porque nessa altura o capitalismo deixa de ter rivais. Já não há o comunismo do outro lado a ameaçar. E é por isso que o capitalismo, a partir de 1989, começa a ser cada vez mais agressivo. E essa agressividade vem até hoje. E continua hoje. E como é que essa agressividade se manifesta? E como é que ela hoje pode pôr em causa a democracia? Eu, há pouco tempo, estava a fazer uma palestra, ia fazer uma palestra e fui. À Dinamarca, em Copenhague, os estudantes me puseram como tema, me propuseram um tema que eu me surpreendeu totalmente, sobretudo na Dinamarca. A democracia é compatível com o capitalismo? Era a pergunta. Isto é, a inquietação que este capitalismo, como vai, esta sociedade para que caminhamos. Esta democracia espetáculo que está a ser esvaziada do interesse verdadeiro dos cidadãos e das cidadãs tem os dias contados se o capitalismo, se a corrupção, se o dinheiro continuar a comprar e a vender toda a política como estamos a assistir neste momento. E, portanto, é o nosso tempo, é um tempo complicado. E como é que as fronteiras entram neste quadro? Entram neste quadro pela razão simples. É que este tempo é o tempo que procurou realizar o ideal de Kant do Estado Universal. A ideia é que, no fundo, os homens e as mulheres, claro que Kant não mencionava as mulheres, mas os homens têm direito a essa. A viver o mundo. É um cosmopolitismo transnacional. E, portanto, a ideia de que a dignidade humana transcende as fronteiras dos Estados. E o nosso mundo, de alguma maneira, parece ser a realização dela. Há dois valores, instrumentos da nossa sociedade, a que todos vós estáis ligados neste momento. De uma ou de outra forma, que não conhecem fronteiras. São tão globalizados que não conhecem fronteiras. É o capitalismo financeiro global e a internet. Estes dois poderes não têm fronteiras. E, portanto, nós temos que ver que finalmente vivemos num mundo sem fronteiras. Mas quando a gente olha bem, a gente vê. As fronteiras aumentaram. Os muros aumentam. Não é apenas o muro do Trump, obviamente, é o muro do Orban, a separar a Hungria da Sérvia. É o muro da Palestina, o muro da vergonha da Palestina. É o muro da Crimeia, a separar a Crimeia do resto da Ucrânia. É o muro de Melila e Ceuta. É o muro dos campos do povo Sahrawi que era uma colónia espanhola que vergonhosamente foi entregue a Marrocos e que se continuam a incumprir um pedido da ONU para que haja um referendo nesse país desde 1991 para que seja independente. Muitos de nós aqui temos sido ativistas da frente da frente polissário. Portanto, afinal, vivemos num mundo de muros ou num mundo globalizado? Vivemos num mundo das duas coisas. Eu ia vos dar primeiro um pequeno retrato histórico para mostrar-me com esta ambivalência do muro e da fronteira, que é a ferida fundamental do nosso tempo, é pensarmos que vivemos num mundo sem fronteiras e, ao mesmo tempo, as fronteiras serem feridas, inscritas nos nossos corpos, nos corpos daqueles e daquelas com quem estamos solidários, os corpos que morrem no Mediterrâneo, os corpos que fogem todos os dias da polícia em Madrid e em Barcelona. São esses corpos, obviamente, que nos trazem a ferida fundamental que nos corrói ainda hoje. E, portanto, temos que ver que, afinal, isto vem de longe. A contradição vem de longe. Desde quando? Desde o princípio do século XV, onde duas teorias completamente opostas de relações internacionais se digladiam. A ideia do mar é clausum e a ideia do mar é liberum. O mar é clausum, é um mar fechado que o reino de Portugal e o reino de Castela defenderam para terem o um monopólio do mar quando a navegação no Atlântico deixou de ser uma navegação costeira. E praticamente no Atlântico a navegação só deixa de ser costeira no século XV. Ao contrário do Índico, que era um oceano globalizado pelos povos árabes e islâmicos, o Atlântico, com as chamadas descobertas, vai deixar de ser a navegação costeira. Todos sabemos, 1494, o tratado de Tordesilhas em que o Papa devia entre os dois países esse mundo criando uma linha que vai ser muito importante na segunda parte da minha palestra e a partir daí o reino de Castela e o reino de Portugal procuram a ideia de que o mar está fechado mar é clausum claro que a França a Holanda a Inglaterra querem o mar é livre querem o mar livre porque porque querem Resistir contra as fronteiras que os portugueses e os espanhóis que de Castela lhes estão a impor. Como é que resistem? Pela pirataria. O que os nossos imigrantes procuram hoje furar as fronteiras e resistir contra as fronteiras, no século XVII, faz-se pela pirataria. E é um debate que vai surgir durante todo o século XVII, quando, em 1604, Hugo Grotius Escreve o livro dele sobre o mar, é Era a ideia da reivindicação do mar livre para todas as potências que o pudessem navegar, lutar contra as fronteiras. E aqui vê-se que nós próprios, isto é, Portugal e Castela, estavam também extremamente ambivalentes. Porquê? Porque ao mesmo tempo que defendiam o mare clausum, Francisco de Vitória, aqui bem perto de nós professor em Coimbra e em Salamanca, dizia exatamente que o direito de comércio tinha prioridade sobre o direito de soberania. Isto é, os portugueses e outros espanhóis podiam fazer a liberdade do comércio, não havia soberania. Pensava-se aqui, a soberania dos povos indígenas não contava de maneira nenhuma. E, portanto... Essa soberania não contava. De novo a contradição. Por um lado Clausum, por outro lado, reventar as soberanias. O que é que isto significa? Que as fronteiras são feitas por quem tem poder para as fazer. E também são eliminadas por quem tem poder para as eliminar. São um instrumento de geopolítica, mas também são um instrumento de manipulação da sociabilidade porque as fronteiras entram na nossa alma, as fronteiras entram nas nossas sentimentos, nas nossas maneiras de ser e de viver, e de repente nós sentimos que somos parte de uma identidade, de uma fronteira que foi artificial. No final do século XIX, o rei português Dom Carlos andava aqui perto. Na pova de Varzinha a pesca, era um grande pescador. E então havia muitos pescadores que andavam por ali. E o Dom Carlos perguntou para os pescadores, pequenos pescadores artesanais, então de onde é que vocês são? Esperando que, obviamente, lhe dissessem: são os portugueses, porque havia também ali os de Galiza que andavam por ali a disputar o mar. Não. É? não. Os pescadores não disseram ao Dom Carlos, somos portugueses, disseram, somos da pova de Varzim. A identidade deles era a pova de Varzim, não era Portugal. Não era Portugal. Mas as fronteiras vão entrando dentro de nós e a gente começa a assumir como subjetividade uma coisa instrumental que nos foi imposta, que pode ser feita e desfeita. E essa contradição entre o fazer e o desfazer Vai continuar ao longo de todos os séculos. Até ao tempo presente. Porque o mesmo poder que elimina fronteiras é o mesmo poder que cria fronteiras. Exemplo, o espaço Schengen. O que é? Elimina-se a fronteira interna entre os países da União Europeia, mas para quem está fora é cada vez mais difícil entrar na Europa. Aumenta a fronteira exterior. Diminui a fronteira interna. Ora bem, esta ideia de fazer e de fazer fronteiras vai ter muitos segmentos. Eu só vos dou mais duas histórias desta narrativa histórica para ver como isto ocorreu. Bem, nós vamos ter depois uma grande divisão e de formulação, obviamente, das fronteiras, depois da Guerra dos 30 Anos. A Guerra dos 30 Anos, como sabem, foi uma das guerras mais mortíferas que podemos imaginar naquela Europa de então. É um milhão de pessoas que vão morrer. Essa nessa guerra nós vamos assistir a que as fronteiras vão ser estabelecidas como um princípio. É um princípio que garante a coexistência pacífica. As fronteiras não são para criar conflito. As fronteiras são para regular um conflito. E esse conflito é a coexistência pacífica entre Estados. O Estado moderno, que nasce do Tratado de Westfalia de 1648, é exatamente já uma Europa de Estados. Aqui as fronteiras, muitas delas arbitrárias, isto é, povos, nações, são divididos ao meio. E passam de repente a uns a serem franceses e outros alemães, embora tenham sido sempre vizinhos, tenham casado entre si. Mas essa vai ser uma grande transformação no regime de fronteiras. Mas sempre por lógicas de poder. E a última grande lógica de poder que nós vamos assistir, é já no final do século XIX, é a partilha da África. A Conferência de Berlim de 1895, 94 e 95, em que os países europeus imperiais, para se defenderem da Rússia e dos Estados Unidos, e para garantir o acesso às matérias-primas que o seu capitalismo exigia, vão dividir a África com régua e esquadro no papel. E é por isso que as fronteiras em África são todas retilíneas. Que não podeis imaginar que elas o sejam. Do ponto de vista matemático e geométrico, as fronteiras são fratais. As fronteiras entre Portugal e Espanha, por exemplo, são fratais. Há rochas que ficam de um lado, rochas que ficam do outro. São fratais. Em África, não, são lineares. Foi o poder de império para que o espólio de África, o saque, a pilhagem dos recursos africanos, pudesse ser legalizado entre os europeus. E aqui já estão a ver, a paz na Europa é conquistada à custa da guerra na África. Porque vão por africanos contra africanos, obviamente. Mas isso é o constante de toda a história europeia das fronteiras e é assim que se vai construindo estabilidade é sempre um exercício de poder esse poder condiciona as nossas oportunidades de viver poder político, as nossas oportunidades de conhecer poder epistêmico e as nossas oportunidades de ser poder ontológico. eu vou me referir na segunda parte, da minha palestra as duas últimas porque são essas que nos podem ajudar a sair do buraco em que nós estamos então essa estabilidade que aliás nunca foi total por exemplo a Europa nunca conseguiu estabilizar as fronteiras no leste europeu vão aos mapas da Europa de leste para ver o que era a Polónia por exemplo ou a Hungria Umas vezes está com a Rússia, outras vezes está com a Alemanha, outras vezes está com a Áustria. É instabilidade total. A estabilidade das fronteiras é só no lado mais ocidental, não no lado oriental. E os Balcãs? É total instabilidade. Até essa guerra assassina, no final dos anos 90, para destruir a Jugoslávia, amando da Alemanha e dos Estados Unidos, que destruíram países inteiros e criaram uma guerra e uma paz que não existe e que é mantida artificialmente pelas Nações Unidas nos Balcãs, hoje. Uma tragédia aqui à nossa porta. Não? Claro que antes dessa tinha havido outra. Foi a destruição do Império Otomano, que a partir de 1920 vai assistir a uma desagrega, obviamente, e como desagrega, tem que se dividir a população que vivia no Império entre os cristãos e os islâmicos. Vocês imaginam que entre 1914 e 1920, um milhão de cristãos é trazido da Turquia para a Grécia porque eram cristãos. E um milhão de turcos, agora turcos, vão ser levados de islâmicos, vão ser levados da Grécia. Para a Turquia, porque são islâmicos. Um milhão para cada lado, contados. É um acordo da, da Sociedade das Nações. E isto que hoje parece horrível, na medida em que a gente transfere assim um milhão, como se fosse gado, porque além de islâmicos eram parentes, tinham seus negócios, além de cristãos eram amigos, eram casados uns com os outros. Sabe que nos Balcãs, antes desta destruição assassina, havia 50% de intercasamento interreligioso entre cristãos e muçulmanos? E tudo isso se destrói de um momento para o outro. Pois essa coisa terrível da divisão dos cristãos foi o motivo para que um senhor norueguês que organizou essa mudança ganhasse o Prémio Nobel da Paz. O Prémio Nobel da Paz foi para essa pessoa. Portanto, não temos que estar muito orgulhosos destas feridas que as nossas fronteiras nos vão criando ao longo do tempo, para depois serem destruídas ocasionalmente. Portanto, se é assim até hoje. Se a lógica de eliminar fronteiras vai de par com a lógica de fortalecer fronteiras, militarizar fronteiras, por exemplo, a fronteira da Amazônia, neste momento, está a ser militarizada. É uma, é uma área de alta segurança dos Estados Unidos. A Amazônia, tão longe, mas é parte da segurança nacional dos Estados Unidos. Sobretudo no momento em que a Guerra Fria, que se estabeleceu fundamentalmente na Europa, passou agora para a América Latina. A rivalidade é agora entre os Estados Unidos e a China, e, claro, quem paga as contas é neste momento a Venezuela, e amanhã serão outros países. O Brasil foi neutralizado por causa da rivalidade entre a China e os Estados Unidos. A Venezuela vai ser arrasada por causa da rivalidade entre a China e os Estados Unidos. O petróleo da Venezuela está tão pertinho dos Estados Unidos, enquanto o petróleo do Médio Oriente está muito mais próximo da China do que dos Estados Unidos. E, portanto, é esta geopolítica de fronteiras e de globalizações. Combinadas e desiguais, em que nós vivemos hoje. De onde é que isto vem tudo? Esta é a segunda parte do que eu vos queria falar. É de uma fronteira abissal que domina as nossas sociedades e que nós não nos damos conta, porque é a fronteira tão radical, tão radical, que não se vê. Porque ela de alguma maneira nos cega. É uma linha abissal que divide a nossas sociedades entre quem é gente e quem não é gente. Entre quem é verdadeiramente igual a nós, tem os mesmos direitos que nós, ou deveria ter os mesmos direitos, e aqueles que nós consideramos como subhumanos. Porque só nós não, os poderes, obviamente, constituídos, consideram como subhumanos, como gente descartável, como primitivos, como selvagens, como inferiores, como criminosos, os quais não merecem a proteção dos direitos humanos. Esta divisão é hoje uma divisão tão atroz. Quanto ao Tratado de Tordesilhas de 1494. O Tratado de Tordesilhas, além de dividir o mundo entre Portugal e o Reino de Castela, fazia outra coisa. Dizia que tudo o que se passava na Europa era governado pelo Papa. Os outros territórios não se sabia muito bem como iam ser governados, porque seriam esses países que iriam fazer. Ou seja, a legalidade internacional só existia verdadeiramente para aquilo que a gente chama a sociabilidade metropolitana. Mas essa sociabilidade metropolitana estava dividida da outra sociabilidade, que nós chamamos colonial. E então, desde então, se fez uma linha abissal. Quem vive na sociabilidade colonial não é verdadeiramente humano. As mulheres, durante muito tempo, aí viveram. Os negros, os escravos, os índios, os indígenas, não eram verdadeiramente gente. Até no século XX, a ciência, o eugenismo, tenta mostrar cientificamente que a mulher é inferior, que o negro é inferior, que o indígena é inferior. Pensam que isto acabou? Não. A linha abissal que devida. A sociedade entre quem é verdadeiramente gente e quem é subhumano continua hoje. E é isso, é essa conclusão que nós chegamos para tentar mostrar que é ela a mãe de todas as fronteiras. É a fronteira entre a humanidade e a subhumanidade. É esta incapacidade do nosso tempo de não permitir que todos sejam humanos. Para nós sermos humanos, alguns têm que ser subhumanos. Para que a democracia tivesse vigência na Europa, foi preciso a pilhagem total da América Latina e da África. Sem a pilhagem de Potosí e de Guerrero, sem os milhões da prata e do ouro, a Europa não seria o que é hoje. Portanto. Temos duas imagens que não se podem ver ao espelho uma da outra. A sociedade metropolitana é a sociedade de Kant, dos direitos humanos, da Revolução Francesa, do princípio da igualdade, da liberdade e da fraternidade. A sociabilidade colonial é a sociabilidade da violência, da apropriação, da destruição, da negação da humanidade. Quem foram. Ou quais foram os modos de dominação que criaram essa linha? São três: o capitalismo, o colonialismo e o patriarcado. E aqui é a minha revisão em relação ao marxismo. Eu, que tive, obviamente, uma formação marxista, hoje tenho que descolonizar o marxismo porque o marxismo olha apenas para o capitalismo como forma de dominação. E eu entendo hoje, depois de muito trabalho por esse mundo fora, que o capitalismo não existe sem colonialismo e sem patriarcado. E o que é o colonialismo? O colonialismo é todo modo de dominação que nega a humanidade plena do outro. O patriarcado, por outra via, é a mesma coisa. Há, portanto, uma negação ontológica. A linha abissal é uma linha ontológica entre os que são plenamente humanos e os que são sub-humanos. Há uma degradação ontológica. Ou pensam que nós consideramos na Europa plenamente humanos os milhares de africanos que morrem? No Mediterrâneo. Imaginem que eram da minha cidade ou da vossa cidade. Que escândalo não seria na Europa que se 3 mil, 4 mil pessoas, 700 pessoas de uma vez morressem nesse, nesse Mediterrâneo que se chamava o Mar Ecláusum na Idade Média. Esse é que era o mar fechado da Idade Média. Era um mar de união entre os povos. E agora é um cemitério líquido. Seria possível? Quando morre um soldado no Afeganistão, é uma, uma guerra mediática, um anúncio, um burburinho mediático. Quando morrem milhares de crianças no Iêmen, quem sabe? É porque eles não são gente. Não são gente igual ao soldado americano. Portanto, nós não conseguimos no nosso mundo dar igualdade de cidadania às pessoas. E por isso esta linha abissal continua hoje. E aqui é a minha crítica a muito pensamento eurocêntrico a partir das epistemologias do Sul. O que são as epistemologias do Sul? São procedimentos que visam validar os conhecimentos nascidos na luta. Contra o capitalismo, contra o colonialismo e contra o patriarcado. São conhecimentos que nascem das lutas sociais. Eu hoje trabalho 50% do meu tempo nas universidades e 50% com organizações, movimentos sociais. Porque esse conhecimento é o que enriquece a nossa maneira de ver o mundo. Portanto, esse conhecimento nascido na luta, que é que me revelou? É que foi uma grande armadilha pensarmos que o colonialismo tinha terminado com as independências. Na América Latina, a independência foi para os descendentes dos colonizadores. Os indígenas não ficaram independentes. Sabem que morreram tanto os indígenas depois da independência como antes das independências. Os colegas latino-americanos, sociólogos, criaram mesmo um conceito chamado colonialismo interno. E o que é o racismo hoje? E a xenofobia? E a islamofobia? São formas de colonialismo. O que nós chamamos hoje a crise dos refugiados na Europa, o que é? É a Europa estar assombrada com o regresso do colonizado. O colonizado não era suposto vir para a Europa. No século XVI, XVII, leiam os ensaios de montanha. Os colonizados, sabem como é que vinham para a Europa? Em jaulas, para espetáculos de circo. Então fazia circo aqui na Espanha, em Portugal, na França, onde se mostravam os indígenas, os negros, como eles viviam numa jaula. A linha abissal permitia que nós víssemos essa gente como animais. E é por isso que é notável esse grande filósofo, dos primeiros filósofos europeus do Iluminismo, o Montanha, quando ele vai visitar o circo em Nantes e pergunta, pede para falar com os, os negros que estão na jaula. E pergunta-lhes, olha lá, quem é o selvagem? São vocês aí dentro ou nós aqui fora que os mantemos aí dentro? Vocês têm isso no ensaio Os Canibais do Montanha. Portanto, o colonizado não vinha para a Europa, o colonizado estava fora. Podia vir como escravo. No século XVIII, 25% da população de Lisboa eram escravos. Negros, grande parte deles escravos. Agora, virem, como estão a vir, da África para a Europa, é um assombro. Temos que os internar em qualquer sítio. São esses campos de internamento, são zonas de sacrifício, são depósitos de gente. Eu vi os melhores, não vi os piores, na Dinamarca, e devo-vos dizer que fiquei horrorizado. Porque aquela gente são jovens que não são camponeses iletrados. São técnicos de computação, são matemáticos, são contabilistas. São jovens que a Europa precisa. Porque, segundo as nossas nossos melhores prospeções europeias, a Europa precisa de 20 milhões de jovens até 2050 para garantir a segurança social, isto é, as nossas pensões. Então, porquê é que os mantemos ali? Porquê é que a extrema-direita sobe em toda a Europa dizendo que há uma invasão de imigrantes quando a gente precisa deles? Os campos de internamento são as fronteiras vergonhosas do nosso tempo e são também a expressão e que com esta globalização dos fluxos, as fronteiras deixaram de ser contíguas. Já viram? A fronteira, a Grécia hoje faz fronteira, e a Espanha também, faz fronteira com a República Centro-Africana, com Mali e com Senegal. É de onde vêm as pessoas. Dantes a fronteira era contígua, entre Portugal e Espanha, entre a Espanha e a França. A fronteira da Costa Rica hoje é uma fronteira... Com o Haiti, muitos que vêm do Haiti para entrar pela Costa Rica para chegarem aos Estados Unidos, é o Senegal, é o Mali, é a Nigéria, são as fronteiras que são contíguas. Não são contíguas fisicamente, mas são as fronteiras do nosso tempo. Portanto, nós temos um sistema de dominação que realmente tem três cabeças. Capitalismo, colonialismo e patriarcado. Quando uma, elas se articulam umas com as outras, foi engano pensar que o capitalismo pode existir sem colonialismo. O trabalho livre não existe sem trabalho escravo. Sabem que depois de abolir o trabalho escravo, tem aumentado todos os anos o que se chama trabalho análogo ao trabalho escravo? Está a aumentar todos os anos. Há um serviço das Nações Unidas que é exatamente trabalho análogo ao trabalho escravo. Chama-se análogo para não ofender os Estados. Não é? Como acabamos com a escravatura, não podemos dizer que há trabalho escravo, senão os países ficam uh, zangados. Então chamamos que é trabalho análogo ao trabalho escravo. Está a aumentar. Quando Bolsonaro chega ao poder no Brasil. Recentemente, o capitalismo brasileiro torna-se mais agressivo. Simultaneamente, aumenta o extermínio dos jovens negros nas periferias do Brasil. Isto aumenta o colonialismo. Simultaneamente, aumenta o feminicídio, o assassinato de mulheres. Numa semana, três mulheres da classe média são assassinadas pelos seus companheiros. Em Brasília, não estamos a falar de uma sociedade do interior. Portanto, apesar do triunfo do movimento feminista, o feminicídio aumenta. E esta é a contradição do nosso tempo que temos dificuldade em analisar. Porquê? Porque enquanto a dominação atua articuladamente. A resistência à dominação está fragmentada. Os sindicatos, por exemplo, foram durante muito tempo anticapitalistas. Mas foram muitas vezes colonialistas e racistas e sexistas. Muito movimento contra o racismo foi muitas vezes complacente com o capitalismo e com o sexismo. Muito movimento feminista é por vezes racista e é por vezes capitalista. Ou seja, a dominação articulada, a resistência fragmentada. E é por isso que a linha Abissal se vai mantendo. Portanto, nós precisamos é de articular lutas. Cada luta que vai na frente deve levar todas as outras. Quando a gente vê o movimento feminista em Espanha e na Europa hoje, com tanto protagonismo, qual é a grande recomendação a partir das epistemologias do Sul? É que elas deviam radicalizar-se, não ficar satisfeitas com as conquistas que têm no campo feminino, feminista, mas transformarem-se mais em anticapitalista, apoiarem os sindicatos, apoiarem as organizações sociais de trabalhadores, organizarem-se para, orga para apoiar os imigrantes, os islâmicos que estão vítimas de segregação aqui. Mas não é assim. Quando foi do movimento dos indignados, aqui em que eu também acompanhei muito de perto, pelo menos em Madrid, eu perguntei aos líderes, que depois alguns deles foram os líderes de Podemos, onde é que estão os imigrantes? Onde é que são os negros? Onde é que estão os islâmicos, de... que são também vítimas de dominação na Espanha? Não estavam, não estavam nessa altura. Portanto, a mensagem que vos quero trazer é que essa é uma dimensão abissal da nossa sociabilidade que realmente só pode super, ser superada se nós lutarmos simultaneamente contra o capitalismo, o colonialismo e o patriarcado. Essa luta tem que ser uma luta articulada. Os partidos e os movimentos que nós temos têm os dias contados, não são capazes de articular. Esta luta. A democracia liberal não vai continuar a poder manter-se com o ataque do neoliberalismo, porque ele vai exigir cada vez mais que o dinheiro intervenha na própria democracia. A democracia tem dois princípios, dois mercados, como sabem, que é muito interessante ver como, na lógica da democracia, são dois mercados completamente autónomos isto é de opções que a gente pode ter é o mercado dos valores que não têm preço os valores que não têm preço é o valor político eu sou de esquerda tu és de direita aquela é de centro cada um tem a sua convicção não não há preço nisto são valores sem preço e é o mercado económico que é o mercado dos valores com preço são as mercadorias Ora, o que nós temos vindo a assistir na democracia representativa liberal é que estes dois mercados têm-se vindo a fundir, sob a égide do mercado económico. E, cada vez mais com a corrupção, não só na economia, como também na política, tudo se compra e tudo se vende. E é por isso que esta democracia passa por uma grave crise. Tem que ser reinventada. Nós que vivemos, os mais velhos, em. Em ditadura não vamos querer soluções autoritárias. Eu ainda ontem ao jantar dizia que quando vindo dos Estados Unidos de fazer o meu doutoramento e comecei a dar aulas em Coimbra em 1973 porque eu tinha sido contratado por uma universidade de Nova York para continuar a lecionar lá, mas com os filhos pequenos vim ver como é que Portugal Estava a evoluir porque se dizia que o Salazar, o sistema salazarista, estava a terminar. Como foi? E eu vim a outubro e comecei a lecionar. Pois bem, eu sabia que aquela fila lá do fundo, onde estão aqueles senhores, eram estudantes pagos pela polícia secreta. Eu tinha polícias secretas na sala para irem fazer o relatório do que eu dizia. Para as pessoas da sala, para as pessoas da polícia. Portanto, nós não podemos autorizar que voltemos a isso. Temos é que radicalizar a democracia. É por isso que eu tenho defendido que a o socialismo é a democracia sem fim é democratizar, para além do espaço político, a fábrica, a empresa, a escola, a rua, a universidade. E é por isso que este processo de descolonização, este processo de democratização é tão amplo que obriga a três grandes dimensões, que são aquelas que vamos mencionar logo à tarde no livro, que vamos lançar à tarde, que é descolonizar, desmercantilizar e despatriarcalizar. São três grandes dimensões da nossa luta. Se não formos capazes de articular essas lutas nós não vamos longe porque estamos sempre a ofender todo o nosso intento de inclusão é fazer a fronteira entre a inclusão e a exclusão quando a gente traz pelo programa Erasmus ou agora pelo programa Erasmus Mundos, traz estudantes africanos para as vossas universidades ou para as minhas universidades o que é que a gente depara é que esses jovens vem ler nos nossos livros de história que os nossos heróis foram os que mataram o seu povo. Os heróis de Espanha, os heróis de Portugal, são os que mataram mais índios, são os que mataram mais negros nas guerras. Imaginem a autoestima desses jovens ao ver que os nossos heróis foram os que mataram o seu povo. Nós chamamos a isso a necessidade de descolonizar também a universidade. Porquê? Porque nas universidades a gente ensina o conhecimento dos vencedores da história, contada pelos vencedores. Os vencidos raramente entram nas nossas histórias. Portanto, eu penso que nós temos uma ideia muito clara da resistência. Realmente, eu, as epistemologias do Sul, porque procuram é dar força ao conhecimento de quem está na luta. Porque a gente sabe que a destruição dos povos indígenas, do genocídio, foi o que eu designo também um epistemicídio. Eles não sabiam pensar. O saber deles era uma superstição. O saber deles não era relevante. Eles e elas não eram relevantes. Não há genocídio sem epistemicídio, morte de conhecimento. E nós continuamos todos os dias a fazer isso. Nas nossas próprias sociedades plurinacionais, pode ser que no debate a gente fale do tema plurinacional e das zonas fronteiriças, que eu tinha no meu título, porque é um tema que é muito caro, mas é exatamente esta ideia de que nós, se queremos ser verdadeiramente inclusivos, isto é, acabar com as fronteiras, temos que acabar com as feridas que elas criaram. Grande parte da educação hoje, a meu entender, é curar feridas. Um bom professor é um professor que cura feridas. Porque há muita gente que vem para a escola cheia de feridas as feridas da exclusão, das fronteiras que tem que se ultrapassar, por exemplo, para entrar na escola ou na universidade. Portanto, eu penso que nós vivemos realmente num mundo de fronteiras, mas também num mundo de resistência às fronteiras. Temos que lutar pela mobilidade, mas contraditoriamente, também temos que lutar pela imobilidade. Esta é a contradição do nosso tempo. Os camponeses hoje da Colômbia, da América, da África, por exemplo, o que querem é não ser deslocados dos seus territórios. É manterem-se na sua terra. Porque as empresas mineiras Tantas vezes europeias, estão a deslocá-los massivamente das suas terras. Portanto, quando a gente fala de direito à mobilidade, olhem bem para o desenvolvimento desigual e combinado da sociedade mundial. É que, para muitas populações, o direito não é à mobilidade, é à imobilidade. Como é que se tem soberania alimentar com mobilidade? 70% da nossa comida é feita por camponeses que têm que estar no seu território. Não podem ser deslocados para fazer uma barragem, um megaprojeto, uma empresa mineira. Mobilidade e imobilidade são as contradições do nosso tempo. Se a gente souber o campo de contradições e de que lado estamos, claro. Que há um campo de resistência, mas ninguém pense que a resistência pode ter êxito se o capitalismo continuar a ser o que é, o colonialismo continuar a ser o que é e o patriarcado continuar a ser o que é. E nós temos que ser contra os três para sermos contra um deles. Muito obrigado.